Olá, Rosana, tudo bem? Boa tarde, tudo bem, doutor? Tudo bem, e você? Como que você tá? Preocupada com essa situação toda, né? Eu viajei na internet através dos vídeos do YouTube e eu quero lhe contar um caso bastante complexo. Tá bom, Rosana, fica à É, no vontade. momento, Mais com professor. não vou lhe ouvir. Mais com o professor, você ganhou um amigo aqui, eu tô aqui para te ajudar, tá bom? Se tiver saída jurídica, com certeza eu vou te ajudar, tá bom? Sim, eu vou aumentar o som que parece que não tá muito. Pode aumentar sim. Deixa eu ver se eu consigo aumentar aqui também. Também aumentei. Beleza. É, eu tenho já na questão imobiliária, que trata-se de um estelionato imobiliário, na qual eu fui vítima. Nossa. Tá? Eu imagino que o doutor vai querer até usar essa situação como um estudo de caso, talvez até com um futuro livro seu. Eu até imaginei isso. Estou disposta a contribuir, né? Desde que não apareçam os nomes das partes Claro. em si. Mas assim, estavam em andamento três processos, hoje são dois em andamento, e eu estou querendo abrir um quarto processo e aí que entraria o doutor. Mas que para que o senhor entenda toda essa situação, eu preciso explicar essa Fica à demanda vontade, fica à vontade, eu desse vou te processo. orientando, eu vou te induzindo, tá bom? Com muito carinho, tá bom? Por quê? Obrigada. No ano de dezembro de 2015, eu comprei este apartamento de um casal conhecido, que eu já conhe os conhecia pelo menos há 10 anos naquela época, 2015. Eu comprei o apartamento, eu tive acesso à matrícula do imóvel, estava no nome do casal. Ele falou que estava com dificuldades para quitar, né, o financiamento bancário. E ele me pediu 200 mil e eu combinei com ele, o valor do imóvel seria 285, e eu combinei que os outros 85 eu pagaria mediante a escritura. Até aí, ok. Eu passei os 200 mil para ele num cheque à vista, e a partir daí ele me entregou as chaves somente da parte de cima do imóvel. Embaixo não recebi nada. É um condomínio grande, então ele não me entregou nada. Aí, ok. Poucos dias depois eu mudei, que eu estava com uma certa urgência de sair do imóvel onde eu estava. E no dia que eu cheguei na mudança, já a primeira decepção. Os condomínios estavam todos debaixo da porta, todos sem pagar. E um vazamento do apartamento superior. Nesse momento, eu procurei por ele e falei, ó. Ó, tem um vazamento, agora nós só vamos fazer a transferência do imóvel depois que regularizar o vazamento do apartamento superior. E aí eu desconfiei quando ele me disse que o apartamento com garantia, eu sendo a primeira moradora, o prédio recém-entregue, né? Então tinha uma garantia de 5 anos. E aí nesse momento ele virou e disse que ia chamar o sogro para arrumar o problema do vazamento. Aí eu achei estranho. Porque como que ele ia chamar o sogro, sendo que é um apartamento superior na qual ele não teria direito de adentrar? Nisso me fez agendar um horário com a construtora, que na época estava em Belo Horizonte, que eu falo de Belo Horizonte. O construtor estava aqui ainda e eu agendei um horário. Nesse agendamento, na hora que eu sentei lá na construtora, eles perguntaram se veio quitar a dívida. E aí que eu me Nossa. deparei com a situação. E aí, nesse momento, eu fui tirando informações dele através do WhatsApp, que foi tudo depois devidamente registrado em cartório e usado na ação contra ele. Né? Alegações, por exemplo, que ele falava que as chaves lá de baixo do prédio, de acesso, controle remoto, ele havia perdido. Foram uma das alegações que ele disse. A combinação toda da compra, ele falando que ia acionar a construtora. Aí a construtora veio no condomínio. Nesse inteirinho, ele foi obrigado a chamar a construtora veio. E a construtora, a primeira pergunta quando chegou na porta foi: o que que você está fazendo dentro do imóvel? Cadê fulano de tal? E por que que você está dentro do imóvel se a construtora não entregou as chaves e as porque tem uma pendência financeira? A construtora não quis me falar o valor da pendência. Na época, essa pendência era cerca de 50 mil. Meu Deus do céu. No valor. Fora o condomínio, né? Fora toda. Meu Deus. Sim,
Na época era esse valor, ele não me falou, ele só falou que tinha pendência da caixa, que depois eu fui ver que ele não estava pagando a caixa, então o apartamento não era dele e ele vendeu. Bem, no registro do imóvel, por incrível que pareça, consta lá uma série de erros. Consta quitado, só constava em aberto o financiamento da caixa. Consta valores errados, por exemplo, se ele pagou 10 mil, lá constava que ele pagou muito mais do que 10 mil, né? E uma série de informações, data do contrato da caixa, data do contrato com a construtora, tudo errado, tudo cheio de erros. Que ele fez dois financiamentos, na verdade. Ele fez um financiamento com a construtora e um financiamento com a caixa. E ele não estava pagando nenhum dos dois. Não pagando uma parte nenhum. Da construtora ainda até... uma parte da construtora, ele pagou, aí a outra parte não. Aí o que, que aconteceu? Quando eu descobri isso, eu não falei para ele de imediato e eu comecei a tirar as informações dele. Aí eu fui e ajuizei a primeira ação, eu ajuizei contra ele. Nisso, eu descobri uma segunda ação, que ele ajuizou contra a construtora. Doutor, ele colocou no processo dele contra a construtora que ele não recebeu as chaves do imóvel. Meu Deus. Que ele pagou 90% do imóvel, porque está lá, é o que está escrito. Que ele pagou 90%, que ele não recebeu as chaves, que o nome dele estava no Serasa e SPC, e que ele queria rescindir o contrato dele junto à construtora. Só que ele usava os endereços da construtora em Belo Horizonte. E aí eu vi ali uma forma de me favorecer contactando a construtora e colocando a construtora para participar do processo. O que, que eu fiz? Eu consegui ir lá na vara, eu não sou advogada, mas eu consegui ir lá na vara e passar para eles o endereço atualizado da construtora, que hoje é em São Paulo. Ela estava em Londrina, que é a PDG. Aí o que, que acontece? Com isso... houve a convocação da consultora, apesar que teve audiência, a consultora não apareceu, só teve uma também. E aí, todos os processos foram unidos, o meu com o da consultora. Só que o casal, não satisfeito, abriu um terceiro processo contra mim, no caso, uma monitória, exigindo dinheiro. Exigindo dinheiro, exigindo indenização de todos os tipos possíveis e imagináveis. Contando a versão deles, né? Contando a versão deles, né? Na versão dele, eu não assinei o contrato de compra e venda. Realmente, eu não assinei. Era um antigo procurador meu que tinha feito esse contrato, que depois foi substituído. E no contrato falava que eu tinha que passar o dinheiro para ele. Se eu sabia que ele... tinha dito que eu ia passar o dinheiro para ele, eu ia ser burra de fazer isso. Claro que não. Aí eu não assinei o contrato, que eu sabendo, tendo ciência disso. Aí ele foi e ajuizou. Na minha ação, que eu entrei contra ele, eu propus à juíza fazer um depósito judicial dos outros 85. A juíza, 6 meses depois, acatou esse depósito e ela mesma falou que esse dinheiro não poderia parar na mão dele, sendo que ele não tinha comprovação. E estava meio que na cara que ele havia invadido o imóvel, que não recebeu as chaves. E isso foi a juíza que disse, no início. Assim como os diversos problemas que o apartamento tem, vazamentos, uma série de infiltrações, o meu banheiro está furado, o banheiro de cima aqui, semana passada furou, uma série de infiltrações que foram acontecendo no imóvel devido à má qualidade construtiva. E aí tudo isso foi gerando uma série de confusões. E aí ele abriu essa terceira ação, né, exigindo as indenizações dele. Pois bem, aí quando foi em fevereiro de 2021, a juíza, sem audiência do processo casal contra a construtora, ela finalizou o processo. Ela deu sentença e acabou com o processo. A construtora lá se manifestou depois que eu coloquei o endereço deles. Mostrou a planilha do sistema da construtora, mostrou a planilha que mostrava os valores pagos, as datas que ele pagou tudo com atraso, tipo assim, se vencia dia 1º, ele pagava no dia 30, tudo com atraso, tudo, exatamente, e mostrou as 3 parcelas pendentes.
Na época, quando ele recebeu os 200 mil à vista, na mão dele, dava para ter pago a Caixa e dava para ter pago esses 60, esses 50 mil e ainda sobrava dinheiro. Então, ou seja, ele de má fé, então passou. Quando eu perguntei para ele, por exemplo, os condomínios, ele virou para mim e falou assim: ah, você comprou o imóvel, agora são seus. Então, o interesse era nitidamente de passar. De certa forma, até arrogante, né? Até arrogante, de certa forma. É, sim. Aí ele passou tudo isso para mim. Aí vamos lá. Nessa primeira ação da construtora, o casal ganhou. Mesmo a construtora manifestando que estava em atraso, que não havia entregue as chaves, o construtor confirmou tudo: que não entregou as chaves, que ele não cumpriu o contrato, que queria, não ia ficar com prejuízo, que o nome dele realmente estava com Serasa e SPC e tudo. Mesmo assim, a juíza deu causa ganha para o casal e ele ainda vai receber uma indenização da construtora por conta do atraso de obra. E aí a construtora não fez nada em relação a isso, porque ela também entrou, no mesmo período, ela entrou em recuperação judicial, ela saiu recente. Então ela meio que perdeu muitos dos processos. Aí ficou desse jeito. E eu contava com a construtora na minha audiência, porque os processos estavam conexos. Então a audiência seria junto e a construtora iria confirmar a dívida e eu iria resolver meu caso. Só que aí, a partir daí, tudo desandou. Porque aí, na minha ação, apesar de eu ter ligado para a construtora algumas vezes para saber se tinha pago, como é que estava, principalmente quando chegava a próxima audiência, a construtora, eu gravei essas chamadas, essas ligações, a construtora me ligou diversas vezes procurando por ele, perguntava pelo nome dele, perguntando, informando que havia uma pendência financeira e que ela deveria ser quitada. E assim eu fui gravando várias provas. Eles emitiram para mim um boleto pensando que era ele, emitiram um boleto de pagamento dessa dívida. Na época, em 2020, essa dívida estava em 200 mil, ou seja, já tinha ultrapassado o valor de compra do imóvel que ele comprou na planta. Meu Deus! Né? E aí depois, quando ela deu a sentença da minha ação, eu tornei a ligar para a construtora, porque a única coisa que ela fez a meu favor, ela determinou que ele entregasse os itens que compõem o apartamento. Seriam as chaves lá de baixo, o controle remoto e o manual do proprietário. Ele falou em audiência que ele tem, sendo que no WhatsApp ele falou que não, que ele havia perdido. E aí eu fui ligar para a construtora para saber aonde que estavam esses itens. E aí a construtora informou que os itens estão com eles em São Paulo e que só serão entregues a partir do momento que ele cumpre o contrato. Então, assim, ele não era dono do apartamento, vendeu para mim. Aí a juíza me sentenciou, no meu processo, me sentenciou com perda, eu perdi. Ela quer que eu pague o casal, ela quer que eu indenize o casal, danos morais, danos materiais. Eu não ganhei nada, absolutamente nada, perdi tudo, né, que eu acho um absurdo. Ela ainda mandou tirar o boleto da dívida dele do processo, porque ela disse que não pode ficar com o boleto lá, como se ele, né. Uma das coisas que ela fez em audiência, gravada, que eu também gravei como uma forma de proteger, talvez, claro. Futuramente até um CNJ, já pensei nisso, futuramente, porque em audiência ela pergunta para o advogado do casal se os 90% que eles informaram, se os outros 10% foram quitados. Ela só perguntou. Ele simplesmente disse que, o advogado deles, que essa história quem inventou fui eu, o meu advogado que inventou não foi ele, sendo que tem papel timbrado do escritório dele dizendo que foi pago 90%. Ela só perguntou, ela não exigiu documento nenhum, falou assim, ah, então me apresenta o termo de quitação. Não exigiu. E aí a sentença não acabou comigo, ela me ferrou. Desculpa a expressão, mas ela me ferrou. Então, teoricamente, um apartamento que eu comprei por 300, já está na casa dos 600, que eu teria que pagar mais 300 para ele. E na hora que eu transferi para mim, eu era mais 300 da construtora, vai sair com 900. Sendo que uma cobertura deste mesmo condomínio na qual eu moro não custa 500, é 450. Então, olha só a desproporção de uma ação. E aí, a outra do monitor que ele quer dinheiro, ele ganhou também.
vai ser indenizado, ele vai receber tudo que ele tem direito, ou seja, ele não pagou, existe a comprovação e eu ainda que levo o ferro. Aí é esse imbróglio todo que se encontra. Hoje estão na segunda instância os dois processos. É, um já foi meio que melhorou a situação, estava pior. É, na hora que entrou o recurso lá para ir para a instância superior, aí meu advogado colocou que ele não foi intimado para o dia do julgamento, saiu a data do julgamento e lá, o julgamento foi no mesmo dia. Então, não deu tempo dele fazer uma sustentação oral, igual a gente havia combinado, para que ele pudesse se emaranhar esse processo todo, porque era um processo complexo. O senhor mesmo, se fosse ler uma ação dessa, ele ia ficar confuso, com tanta confusão, informação, com tanta, né, contrariedade. É. Então, deveria ter uma sustentação oral, só que o meu advogado não teve essa chance, porque no dia que saiu a data do julgamento, já ocorreu o julgamento. E aí, lá na segunda instância, aí uma desembargadora agora remeteu para o relator, justamente por conta disso. Só que o outro processo ela negou e tem o mesmo motivo. Os dois processos foram julgados dessa forma, a revelia. Então, eu não sei se vai voltar para trás e vai ver um novo julgamento ou não, né? Se um vai passar e ter um novo julgamento e o outro não, já que o outro foi recusado, a gente vai fazer um novo recurso nesse sentido. E se vai mudar tudo ou se vai para Brasília, né, no caso, se passar também. Mas assim, o que é que eu estou pensando em fazer hoje? E aí eu quero as suas orientações também em relação a isso. Seria um novo processo, no caso, para incluir a consultora. Porque a consultora é a causadora de tudo isso, a partir do momento que ela fez um registro de um imóvel, que eu acho que ele não tem escritura, eu imagino que ele tenha só a matrícula, e deu essa confusão toda. Hoje, o que você fez processualmente falando, esse advogado, o que ele fez para você, para te ajudar? Ele só recorreu a decisão? Por hora, sim. Só recorreu a decisão. Não da ação monitória, mas da outra ação, né? Das duas. Das duas, tá. Uma foi recusada, e ela não aceitou, a desembargadora não aceitou, e a outra ela aceitou com a justificativa de que não tinha julgamento, não teve julgamento com a participação do advogado. Só que a outra também tem a mesma justificativa. Então, entendi, a gente ainda vai tentar um novo recurso em relação a isso, porque, né, foi cerceado meus direitos de defesa. Entendi. E aí eu vejo que essa situação te deixou chateadíssima, né? Você precisa tomar cuidado até para não entrar numa depressão, porque quando a gente toma uma porrada dessa da vida, machuca, né? Machuca. Então tem que estar com a cabeça boa, né? Agora, Isso foi em 2015. Nossa. Então nós estamos em 2023. Imagina o desespero. E eu não quero ficar nesse imóvel. O que, que eu quero hoje? Eu quero devolver o imóvel. Eu fui enganada. Eu fui, passei pelo processo vexatório, porque a consultora veio no condomínio duas vezes e por duas vezes falou bem alto para outras pessoas ouvirem. O apartamento foi invadido, que eu invadi, e que tem uma dívida. Ok, o apartamento foi invadido? Foi, mas não foi por mim. Quando eu entrei com ele aqui, eu entrei com ele com a chave na mão. E quem deve a consultora não sou eu, mas os moradores não conhecem, porque é um prédio com 124 apartamentos. Então, se eu imagino a minha imagem dentro desse condomínio. Não, eu me sinto horrível. Péssima. Imagina. Agora, com muito carinho, péssima, hein? Eu não sei o porquê, né? Qual que foi a estratégia. Vamos fazer as defesas, contestação aqui, contestação ali. Aquele ditado, quem conta a história pela primeira vez, leva uma certa vantagem, né? Se você me conta uma história, eu já pego e acabo analisando aquilo. Se eu conheço a pessoa depois, eu já acabo levando para outro lado, porque eu ouvi sua história em primeiro lugar. Então, na minha opinião, a forma jurídica que foi abordada isso não foi a correta. Por quê? Quando nós temos uma situação igual você sofreu um golpe, uma fraude. Você sofreu, estelionato. Então, o que deveria ter feito de forma rápida? Primeiro, levar para o criminal. Fazer uma denúncia a crime. Eu neguei. Levou, eu, né? Fiz. Fez, né? Foi arquivado. Foi arquivado dizendo que só pode ser reaberto com prova nova. Nem com um boleto comprovando a dívida, nem a construtora demonstrando o
sistema deles, com prints, com tudo, demonstrando que existia a dívida, que não entregou a chave, arquivou. Mas não se assuste, não. Essas injustiças acontecem com muitas pessoas. Você vai numa delegacia, não tem nem papel para fazer boletim de ocorrência. A justiça, eu falo a justiça e o sistema, né? O sistema de segurança pública no Brasil é um sistema falido, nós sabemos disso. É, mas você fez o certo, você fez o certo. Não sei como foi feita essa denúncia criminal, mas ela deveria ser atrelada a um processo. E qual processo? Ação declaratória de nulidade. Por quê? Quando você compra um imóvel, ou qualquer bem móvel, ou bem móvel imóvel, e você foi induzido ao erro, você sofreu uma simulação. Quem te vendeu, vendeu algo que não poderia vender, vendeu algo que não te informou como que estava, vendeu algo com débito, ou seja, todos os requisitos de uma simulação, de forma notória. Então, o que deveria ter sido feito no seu caso, lá naquele primeiro momento, logo após a compra, é de fato a ação declaratória de nulidade. Porque a ação declaratória de nulidade ia declarar o negócio nulo e todos os seus efeitos, e tudo que você pagou iria voltar para você. Poderia nessa mesma ação pleitear perdas e danos, que é o dano moral e dano material, que eu não oriento fazer nessa ação, mas numa ação própria, de forma estratégica, fazer uma ação de perdas e danos. E aí sim você usaria essa ação como matéria de defesa. Então, a forma que você... Não você, que você não tem culpa, né? Você, mas a forma que criar uma estratégia jurídica para te defender, na minha opinião, está errada. Está totalmente equivocada, porque você ficou como um lutador de boxe só apanhando, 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 e você não deu um soco. Você teve E eu também não concordei com a ausência de não incluir a consultora. Eu também queria, na época, que tivesse sido incluída a consultora. E não foi. Se ela tivesse sido incluída, ela estaria na minha audiência. E ela automaticamente ia informar. E aí, não, talvez, tivesse mudado tudo. Mas como ela desmembrou, ela resolveu a consultora lá sozinha, sem a audiência, eu fiquei amarrada. Porque ela ainda tirou os comprovantes que eu tinha, os áudios das gravações de cobrança e o boleto que eu tinha, ela mandou tirar do processo. Parecia que ela queria esconder debaixo do tapete a que existia a dívida e dar a casa para ela. Essa é a sensação que eu tenho. Você sabe que, infelizmente, você acompanha meu trabalho e eu procuro dar muitas aulas para advogados, iniciantes, advogadas. Eu defino muito a especialização, quem faz tudo não faz nada. É impossível um advogado atuar no criminal e no imobiliário, no cível. É impossível atuar na trabalhista ou no previdenciário, no cível. Na verdade, quem faz tudo não faz nada, só enrola os outros, em qualquer profissão. Então, é muito triste isso acontecer. Porque eu venho de fora, analisando juridicamente aqui, você foi muito mal orientada. É fato. Você foi muito mal orientada. Porque, poxa, comigo, você me contando a história. Primeiro passo, criminal. Ou melhor, faz o cível e depois o criminal. Porque aí eu uso no criminal o fundamento do cível. Ó, lá no cível tem até uma ação em andamento. Certo, mas nunca só. E deveria pedir a nulidade ou a rescisão. Mas esse caso é tão grave que eu enxergo simulação. Simulação gera indenização em virtude dessa simulação, além da nulidade. Poxa vida, hein, Rosana? Complicado. Agora quero te dar algumas notícias boas. Que você pode procurar conversar com o advogado seu, advogado, advogada, né? Eu posso até fazer, mas eu acho que vale a pena você conversar com ele, com ela, porque a ação declaratória de nulidade, não a nulidade, hein? A nulidade tem prescrição, 4 anos, já foi. Já foi. Agora, a ação declaratória de nulidade, a nulidade é algo tão grave que é a simulação que não tem prescrição. Você poderia usar uma ação declaratória de nulidade acumulada com perdas e danos contra, de fato, quem lhe vendeu e contra a construtora, porque você quer desfazer o negócio, desfazer em virtude da simulação que você sofreu, entendeu? Sim. E entraria nesse caso o cartório, porque o cartório já tem um histórico de registro de imóveis errados. Conheço uma pessoa que teve problema com o registro lá também. Assim, eu imagino, pela matrícula do imóvel, que eles copiaram, é o famoso Ctrl-C, Ctrl-V. Eles copiaram os registros dos apartamentos aqui. Tanto é que não bate valores, não bate data, não bate nada. Então, eu imagino que eles pegaram do meu vizinho, trocaram lá o nome do casal, trocaram alguma coisinha lá e ficou. Hoje no cartório de registro de imóveis... Desculpa te cortar, mas hoje no cartório de registro de imóveis, qual que é a situação do imóvel? O imóvel está no nome de quem? Com uma observação que existe uma ação que eu movi contra ele e que não pode acontecer nada no imóvel até o trânsito julgado.
Só isso. Só que um antigo procurador meu, que foi o que assumiu o início do processo, na qual eu já substituí, ele me fez um favor de ir no cartório pagar, porque cometeram um erro lá e colocaram uma observação no meu registro de um outro apartamento desse condomínio, por conta de erro desse advogado que fez no processo dela. Ela colocou o número da minha matrícula ao invés da matrícula dela. Aí, com base nisso, que eu tive que pedir para ele para ir lá remover esse erro que estava lá, ele pagou para colocar uma observação de que o imóvel não tem dívida nenhuma.